Bem, dessa forma, vamos ao item 19. Processo número 48.500.00.3807.2012.31. Recurso administrativo interposto pela Minas PCH-SA em face do despacho 3.719 de 2012, emitido pela SGH. Relator diretor Divaldo Alves Santana, a pedido de sustentação oral. A Minas PCH, desde 2008, era titular do Registro para Desenvolvimento e Estudo de Viabilidade da UHE a ser construída no aproveitamento hidrelétrico Cachoeirinha, com potência estimada de 30,26 megawatts e área de reservatório de 30,38 quilômetros quadrados. Isso é só uma PCH no limite. Em 30 de 11 de 2011, a Minas PCH protocolou relatório de reenquadramento do aproveitamento como PCH, juntamente com pedido de registro para desenvolvimento do projeto base da PCH. Posteriormente, em 19/4/2012, a empresa protocolou correspondência encaminhando manifestação do órgão ambiental a respeito da cota de montante do aproveitamento proposto no estudo de reenquadramento, de modo que não atinja áreas de preservação ambiental. Com base na nota técnica de 12/6/2012, a SGH emitiu o despacho 1983, o qual revoga o registro para estudo do projeto da UHE, detido pela Minas PCH, não concede novo registro para a realização do projeto base da PCH e suspende o trecho do rio no qual está contido o aproveitamento Cachoeirinha, até que finalize a análise do reenquadramento. Para tal análise, a SGH solicitou à Minas PCH complementação de informações que foram protocoladas pela empresa em 7/8/2012. Em 22/11, com base na nota técnica 555, a SGH emitiu o despacho 3.709, o qual não concede o reenquadramento para a PCH que havia sido solicitado pela Minas PCH e libera o trecho do rio do aproveitamento de Cachoeirinha para os novos registros. Em 3/12/2012, de forma tempestiva, a Minas PCH apresenta recurso contra o despacho 3.719, emitido pela SGH, com pedido de efeito suspensivo, qual foi concedido pelo diretor-geral em 21/12/2012. Em 10/10/13, após a modificação da SGE quanto ao termo do prazo para exercício de juízo de consideração, a SGH encaminhou o recurso para análise da diretoria, sendo o processo também distribuído em 21/10/2013. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor José Guilherme do Nascimento, diretor da Minas PCH-SA. Bom dia, senhor diretor-geral, senhor diretor, senhor procurador, senhor secretário. Doutor Edivaldo já fez um breve histórico, mas eu coloquei aqui algumas datas e alguns eventos que eu julgo que seja importante a diretoria avaliar também. Como o doutor Edivaldo falou, esse é um processo que vinha desde 2007. Em 2007 foi solicitado um registro para estudos de viabilidade. Em 8/10/2012 foi publicada a resolução ANEEL 412, que é aquela que a ANEEL regula os empreendimentos entre 1 e 50, que tinha uma disposição transitória nela que falava que aqueles estudos de viabilidade, cujos interessados apresentassem a garantia, passariam a ser registros ativos para desenvolvimento de projetos básicos naquela nova categoria de autorização, que era empreendimentos de 1 a 50, não caracterizados como pequenas centrais hidrelétricas. Nessa oportunidade, Minas PCH apresentou lá toda a documentação complementar, incluindo a garantia, e ao final de 2010, Minas PCH era exclusiva nesse projeto, quer dizer, não existia mais nenhum outro concorrente ou nenhuma outra possibilidade de concorrente para esse projeto. Então, quer dizer, nessa situação, seria bastante normal que se seguisse o projeto, uma vez que nós já detínhamos a exclusividade. Contudo, e que pode se ver abaixo, na parte de cima do cronograma estão as ações relativas à ANEEL, na parte de baixo estão as ações relativas ao IMAÇU, que é o órgão de meio ambiente do Mato Grosso do Sul. Seguidas vezes, não uma, não duas, mas três vezes o órgão fez uma manifestação com relação à inviabilidade do empreendimento, atingindo lá uma região de campos úmidos e lagoas marginais e a necessidade de rebaixamento dessa cota. Então, no primeiro instante, deixa eu só ver se eu consigo aqui
O mouse, não. Você consegue clicar ali naquela informação embaixo, na primeira embaixo ali? No primeiro instante, tudo bem, essa é a última, mas na verdade essa resume tudo. Aí, ok. Essa foi a primeira manifestação. Então, na primeira manifestação do órgão, o órgão falou o seguinte: olha, você tem que respeitar essa cota 386, porque ela atinge uma área de sensibilidade ambiental e de preservação. E aí a gente reproduz uma parte desse ofício. O ofício, de maneira integral, está no processo, mas por dois motivos. Primeiro, porque isso fazia parte de um procedimento oficial do órgão. Segundo, porque o próprio diretor-presidente do órgão assinou, mostrando que essa era uma posição formal da instituição. Agora eu consigo passar. Na segunda manifestação, na segunda oportunidade de manifestação que o órgão teve, ele enviou um ofício em que ele encaminha um termo de referência para os estudos. E no termo de referência desses estudos, de novo, ele deixa explícito que qualquer uma alternativa tem que ser capaz de preservar as áreas de banhado, que são esses campos hidrófilos e várzeas, na porção montante. E aí, na sequência, nós continuamos insistindo no processo para tentar licenciar, até porque a usina, repito novamente, ela já estava exclusiva. E aí, o órgão fez o procedimento que está dentro das regras normais dela, onde ele emite o que ele chama de manifestação técnica, que é uma espécie de nota técnica, em que a área técnica dele se manifesta sob a necessidade de rebaixamento. E, na sequência, de novo, o presidente emite uma declaração ambiental, que é uma espécie, é o equivalente a um despacho aqui da ANEEL, onde o presidente fala: olha, a cota do reservatório deve ser no máximo 386 metros. Você clica no botão de retorno lá, só para me voltar onde eu estava ali. Não, de novo. Você vai ter que voltar lá na... Na segunda página, no segundo slide. Ok. Não, tudo bem. Aí, volta um para mim. Ok. Bom, aí qual que é a consequência disso? Quer dizer, o órgão fez essa exigência, qual que é a consequência disso? A consequência disso é uma redução de 3,78 megawatts médios na energia e uma redução... se você olhar a área do reservatório, porque a gente refez a topografia, a área inicial era de 30,38 km², mas a área corrigida é de 37,68. Então, uma redução de 25 km² na área de reservatório, ou se a gente adotasse a área anterior, uma redução próxima a 20 km² na outra área. Então, o que você está falando, que você está abrindo mão, é como se fosse uma usina que produz 3,78 megawatts médios com um reservatório de entre 20 e 25 km² de reservatório. Então, é um empreendimento que efetivamente não sairia, né? Então, a gente entende que até a postura do órgão faz sentido. Do ponto de vista de precedente, aí, trazendo essa diretoria, a diretoria, em vários casos, se manifestou já com relação a esse assunto. A gente separou um, existiam mais de um, mas esse é muito próximo do nosso, que é uma decisão recente da diretoria, em que o órgão ambiental, no momento anterior ao licenciamento, manifestou a necessidade de redução da cota, né? E a redução da cota era um empreendimento que no inventário tinha 51 mega, nos estudos de viabilidade, após a análise competente, subiu para 53, e com a redução da cota acabou caindo para 47, o que enquadrou ele numa classe de autorização também. Então, nesse processo específico, onde o órgão pediu a redução da cota, a diretoria, por unanimidade na oportunidade, decidiu reduzir a potência, efetivar o registro como ativo. Ele já tinha entregue o projeto de 1 a 50, considerar entregue o projeto, determinar a área que proceda à análise do pedido de aceite e conceder um prazo de 60 dias. Então, inclusive, quando se analisa esse assunto específico, a diretoria, em prol da economia processual, num ato, decidiu não só enquadrar, como fazer o conjunto de atividades, como se o projeto já tivesse entregue, né? Do ponto de vista, e aí a gente entende que o nosso caso é muito parecido, que é uma redução de cota solicitada pelo órgão ambiental, e aí a gente, fazendo uma breve análise de
coisas que poderiam ser importantes para essa decisão. Do ponto de vista da livre competição, quando a gente solicita enquadramento, na verdade, o processo anterior de viabilidade ou de projeto de 1 a 50, onde a gente estava exclusivo, deveria ser arquivado, deveria ser feito enquadramento e abrir para qualquer um que fosse interessado a fazer o registro desse projeto. Então, não existe, não se fere em momento nenhum a questão da competição. Do ponto do aproveitamento, ótimo, né? É uma obrigação dos interessados consultar os órgãos ambientais, de forma que a solução de engenharia contemple também os aspectos de meio ambiente e também de recursos hídricos hoje em dia, e foi isso que foi feito, e a gente entende que essa redução, nós não estamos discutindo a redução de 3,78 megawatts médios, mas nós estamos discutindo fazer o empreendimento naquele local ou não, não é reduzir 3,78 ou não, reduzir 3,78 ou não fazer o empreendimento naquele local. Com relação ao atendimento à boa técnica, quer dizer, talvez o caso de Mucuri até permita um comparativo, nesse caso, o enquadramento não é definitivo e imutável, nesse caso particular aqui, porque nós estamos numa etapa em que o projeto básico vai ser analisado, nós vamos entregar o projeto básico, o projeto básico com a quantidade de informações bastante detalhada, tanto topografia como motorização, com análise de custo-benefício dele, e aí a SGH, naquela oportunidade, tendo toda essa quantidade de informação, se eventualmente entender que as condições de enquadramento foram superadas por algum motivo, o empreendimento pode deixar de ser PCH, nesse caso particular, em que, na verdade, não existe nenhum ato emitido para o empreendimento, ele está numa fase de projeto, né? E aí o pedido nosso à diretoria como lá naquele pedido que a gente mostrou como precedente, é reduzir a potência de 30,26 para 24 e disponibilizar o empreendimento para registro como PCH, abrindo aí para qualquer um dos interessados. Muito obrigado. Procuradoria. Aqui, nesse recurso da empresa, tem uma predominância de questões técnicas, inclusive que vão, num segundo momento, envolver a questão do reenquadramento ou não como PCH, que também, por sua vez, tem uma série de outros parâmetros que, eventualmente, serão examinados num segundo momento pela diretoria, após uma nova instrução por parte da SGH, de modo que, nesse momento aqui, a Procuradoria não tem nenhuma manifestação jurídica específica. Bom, aí tem uma tabela no item 8, que é muito parecida com aquela que foi apresentada na sustentação oral, aquela mais completa que essa. Aqui o que se deve prestar atenção é que também já foi destacado, a diferença de área alagada, 29,53 quilômetros quadrados para 12,7, e se tivesse aqui uma linha com megawatts médios, aquele 3,6, veria que o que está se perdendo em megawatts médios em relação à área alagada, o que representaria a área alagada em relação a uma PCH que seria excluída. Isso já foi destacado. Vamos aos outros detalhes. Conforme consta da nota técnica 555 da SGH, a superintendência teve dois motivos para não aceitar o reenquadramento do aproveitamento de Cachoeirinha de UHE para PCH. No entendimento da área, a declaração do órgão ambiental apresentada pela Minas PCH não seguiu todos os ritos que seriam necessários e não apresenta os requisitos suficientes para que seja reconhecida a inviabilidade ambiental do aproveitamento da Cachoeirinha, acima da quarta 386, fator que justificaria a alternativa de reenquadramento para a PCH. Pelo que entendi, a resposta do órgão do meio ambiente deveria ser concretizada como resposta ao pedido de licença ambiental, ou seja, pede a licença, o órgão nega. Os estudos apresentados pela Minas PCH não confirmam que, mesmo com a redução do nível de montante do aproveitamento e a consequente redução da área alagada, queda bruta e potência, o impedimento passaria a ser enquadrado como PCH nos termos da resolução 652 de 2003. Em seu recurso, a Minas PCH contesta ambas as justificativas apresentadas pela SGH. Como não houve análise do pedido de reconsideração, apesar do período de mais de 10 meses em que o recurso esteve na SGH, não é possível saber, pelo processo, se a SGH efetivamente acataria algum dos argumentos apresentados.
Ainda que algumas das questões levantadas no recurso dependa da análise técnica mais detalhada, a qual precisa ser realizada pela SGH, entendo já ser possível deliberar a questão da contestação relativa à viabilidade da declaração ambiental apresentada. Portanto, esse voto que trago aqui trata apenas de entender se aquela declaração do órgão ambiental ela deve ser ou não acatada pela SGH. Quanto a outros aspectos, o próprio procurador-geral já falou de reenquadramento do aproveitamento como PCH, para isso o processo tem que voltar para a SGH. Um dos documentos apresentados pela Minas PCH para atestar a inviabilidade ambiental da alternativa de aproveitamento hidrelétrico previsto no inventário foi o ofício 184 da SEMAC Imaçu, pelo qual o Instituto Meio Ambiente do Mato Grosso do Sul encaminha termo de referência com a finalidade de estabelecer referências para a elaboração do IERIMA para a implantação de usina hidrelétrica no Rio Indaiá Grande, município de Chapadão e Cacilândia. O documento prevê a apresentação de alternativas capazes de preservar as áreas de banhado, campo hidrófilo de vaso, existente na porção montante do reservatório, haja vista tratar-se de ambiente único, de alta sensibilidade ambiental e de relevante importância para a região. Esse texto que eu li está quase todo entre aspas, porque consta do documento que veio lá do Imaçu. O referido termo de referência, que, pelo rito dos estudos ambientais, precede o IERIMA e fornece algumas diretrizes, não especificou a cota em que se localizam as áreas a preservar, mas com base nas premissas indicadas, a Minas PCH realizou os estudos e identificou como nível máximo normal do reservatório a cota 386, que minimiza sensivelmente o alagamento de área de alta sensibilidade. Os estudos foram submetidos à nova análise do Imaçu, mediante CAR, que em resposta emitiu a declaração ambiental 101 de 11/4/2012. Tal declaração consiste de essencialmente dois parágrafos. No primeiro deles, o órgão ambiental declara que as novas informações prestadas demonstram uma viabilidade de instalação de barramento que resulte no máximo a cota do reservatório de 386 metros. No segundo, a Imaçu faz a ressalva de que a conclusão sobre a viabilidade ambiental do aproveitamento hidrelétrico de Cachoeirinha é possível somente através do processo de licenciamento ambiental da atividade desse instituto, quando todos os estudos ambientais pertinentes deverão ser detalhados. Isso é o que diz o Imaçu. Citando a ressalva feita pelo Imaçu, a SGH entende que devem ser seguidos todo o rito do processo de licenciamento ambiental, considerando um projeto que preserva a cota 397,10 metros para o reservatório, tal como previsto no inventário. Somente ao final do processo, confirmando-se o indeferimento do pedido de licença ambiental, é que a alternativa de redução de cota para 386 seria considerada para fim de reenquadramento do aproveitamento. É o que entende a SGH. Neste ponto, discordo da SGH. Ao meu ver, o órgão ambiental já foi suficientemente claro ao estabelecer a cota 386 como nível máximo do reservatório, o que difere do aproveitamento previsto no inventário. Muito provavelmente, a ressalva constante no parecer quis fazer referência a uma possível maior redução adicional do nível do reservatório e não um aumento. Eu entendi a ressalva como dizendo, é possível que ainda reduza o 386, jamais a possibilidade de aumentar. Nesse contexto, demandar que o agente dê continuidade a um processo de licenciamento ambiental de um projeto com cota acima de 386 não me parece razoável e resultaria em perda de tempo e de recurso financeiro. Outro sim, é importante destacar que a Minas PCH possuía registro sem concorrentes para a elaboração do projeto base do aproveitamento como OHE, dados que os demais interessados já haviam desistido. Segundo a empresa, no caso de diferido reenquadramento do aproveitamento para a PCH, o eixo será aberto novamente para a entrada de novos interessados, que comprova que, se efetivamente fosse possível realizar um projeto ambiental viável com base no previsto no inventário, a Minas PCH seria a maior interessada em fazê-lo, pois o faria sem concorrentes. Mas é assim mesmo que determina a resolução. Dessa forma, visando evitar a burocracia, o custo e o desgaste de um processo de licenciamento ambiental que provavelmente não resultará em aprovação de um projeto com base no inventário em vigor, entendo pertinente acatar parcialmente o recurso da Minas PCH, determinando a SGH que considere, desde já, como restrição ambiental, qualquer alagamento acima da cota 386. Como dito anteriormente, as demais questões do recurso tratam de especificidades técnicas relativas ao enquadramento do aproveitamento como PCH, já considerando a cota 386.
A análise da SGH menciona que, quando foi emitida a nota técnica 555/2012, havia incerteza sobre a possibilidade ou não do reenquadramento, não sendo possível, por exemplo, aferir adequadamente a área do reservatório. Como no recurso a gente apresentou alegações que podem alterar o entendimento da SGH, considero indispensável uma nova manifestação da área, não mais como juízo de reconsideração, mas como subsídio à decisão. Evidentemente, tal manifestação deve ocorrer em curto prazo. No caso, eu entendo razoável estabelecer não mais do que 60 dias para o feito. Diante do exposto, do que consta do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Minas PCH contra o despacho 3.709/2012, emitido pela SGH, no sentido de reconhecer como restrição ambiental do aproveitamento hidrelétrico Cachoeirinha qualquer alagamento do reservatório que supere a cota 386, manter a suspensão dos efeitos do referido despacho já concedido em 21 de dezembro de 2012, até a deliberação dos demais pontos do recurso, e devolver o processo para a SGH para que, em até 60 dias, analise os demais alegações apresentadas pela recorrente e devolva o processo para a nova deliberação da diretoria. Fiquei em dúvida se o 2 e o 3 está correto. Eu acho que a gente já teria tomado uma decisão, não precisaria o 2 e o 3, e dali em diante o processo segue na SGH, senão vai acontecer igual o caso passado, que o agente perde em uma instância. Então eu tenho que excluir os itens 2 e 3. É o voto. Em discussão, eu fiquei com a mesma dúvida, se eu entendo que, de fato, desnecessário os dois, porque já tem o efeito suspensivo concedido, né, e o outro, nós afastamos essa questão da restrição ambiental, quer dizer, provamos isso agora. Acho que segue no SGH para analisar os demais aspectos e ela mesma tem competência. Isso. E se lá for negado e a empresa quiser recorrer, recorre à diretoria. Do jeito que está aqui, a empresa perderia onde está. Ok. Em votação? Voto com o relator. Voto com o relator. Bom, dessa vez o jurado está mais rápido, o André não tomar sua frente. Né? Também voto com o relator, proclamo que ele decidiu por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Minas PCH em face do despacho 3.719/2012, emitido pela SGH, no sentido de reconhecer como restrição ambiental do aproveitamento hidrelétrico Cachoeirinha qualquer alagamento de reservatório reservatório que supere a cota 386 metros. E restituir o processo SGH, né, para que prossiga a análise, já considerando superada essa restrição. Próximo item.